de hoje eu vou utilizar os meus moldes bases industriais que eu ensino no meu curso online de modelagem plana. Se você não conhece, tá linkado aí na descrição pra vocês, é só acessar o link que tá aí na descrição ou esse que tá aparecendo na tela, modemoldes.com/blog/curso-online. Ou se vocês quiserem adquirir a modelagem pronta, é só me enviar um e-mail pra esse que tá aparecendo aí na tela. Mas, em todo caso, se você também quiser fazer uma modelagem simples, é só você seguir a modelagem de blusa simples que tá linkado aí também na descrição pra vocês. Só que eu vou usar, gente, esse molde aqui porque muitos de vocês que me assistem são meus alunos no meu curso e tem a base industrial. E pra esse modelo, eu quero fazer uma transferência de pence, que há muito tempo eu não faço. Se você fizer o método simples, você precisa acrescentar cerca de 3 ou 4 centímetros na medida da cintura e posicionar uma pence aqui no meio com a altura e a separação de busto. E aí você posiciona uma pence aqui e aí você consegue seguir esse passo a passo. Caso você não queira, não precisa colocar a pence aqui, tá, gente? É só mais uma opção pra você deixar a sua modelagem mais trabalhada. Pra esse modelo, eu não quero deixar folga de vestibilidade. Eu quero deixar exatamente as medidas do meu corpo. Então, eu vou posicionar o meu molde aqui e quero colocar uma pence aqui, no busto. Tá? Então, primeiro, se você quiser colocar a pence, você tem que definir pra onde você quer colocar a sua pence. Eu vou colocar mais ou menos aqui, ó. Uns 3 dedinhos abaixo do meu busto, da minha cava. Vou copiar a partir daqui em direção ao centro frente, até chegar no início aqui da minha cava, ou no início aqui da minha pence. Quando eu chegar aqui, eu vou definir quanto eu quero transpassar. Como eu quero um modelo bem justinho, eu vou transpassar metade da minha pence. Então eu vou segurar aqui, você pode botar a pence toda, você pode transferir metade da metade, metade, enfim, você decide, tá? Então eu vou segurar aqui no ápice da minha pence e vou rodar a base do meu molde pra cá, em direção ao meu centro, até que o total da pence que eu quero transferir chegue nessa minha marcação aqui. Então, eu tenho essa minha marcação e essa daqui. Decidi que vou transferir metade. Então, eu vou rodar minha base pra cá, em direção ao centro-frente, até fechar metade aqui, ó, ó. Pronto, cheguei na metade da minha pence aqui. Se eu quisesse um quarto, eu ia parar aqui. Se eu quisesse a pence toda, eu ia rodar até chegar a pence toda, mas eu decidi metade. Quando eu fiz isso daqui, reparem que aqui abriu. Vou voltar. Tenho essa minha marcação no molde. Quando eu rodar, olha só o que vai acontecer. Vai abrir automaticamente uma pence aqui. Como eu marquei aqui no meu molde, eu venho aqui e marco o final da minha pence nova e termino de copiar o meu molde. Vou até marcar aqui o que sobrou da minha pence. Olha que bonito, gente. Essa é uma técnica avançada de modelagem que eu ensino no meu curso mais detalhadamente, com várias outras opções, que te ajuda a abrir mais o teu entendimento e te dá mais possibilidades na hora de criar efeitos na sua peça, tá? Então, olha, eu vou deixar a pence marcadinha aqui embaixo, porque aí a gente pode trabalhar ela também, se quiser ou não. Então, eu tenho esse resultado aqui. Não costumo fechar minha pence na costura até aqui no bico do peito, tá? Porque essa medida aqui de altura e separação de busto é onde fica o nosso mamilo, tá certo? Eu costumo fechar um pouquinho antes. Então eu venho aqui e vou remarcar essa minha pence no comprimento aqui dela, tá? Pronto. Então eu vou na hora de fechar, aí eu venho com esse furador aqui e marco onde vai ser a marcação no tecido do ápice da pence. Agora a gente vai terminar de trabalhar a parte de cima do nosso modelo. Quando eu tenho manga, eu não mexo no meu ombro. De vez em quando eu dou uma ajustadinha no decote pra ele ficar mais aberto, dependendo do modelo. Mas, como eu não vou ter manga, eu vou deixar ele mais estreito. Outra observação, quando eu tenho gola, eu não mexo no meu decote. Eu fico com o meu decote sequinho, bem rente ao ossinho aqui da clavícula, tá certo? Pra gola não ficar esgaçada e abertona. Então, como meu modelo vai ter gola, mas não vai ter manga, eu vou entrar um pouquinho aqui no meu ombro. Então vocês percebam que tudo que a gente vai fazer no nosso modelo vai ser de acordo com o efeito que você quer no final. Então você precisa analisar. Por isso que a base, ela é uma coisa só. Depois, a partir disso, você faz o que você quiser no seu modelo. Vou deixar o meu ombro com 8 centímetros e vou refazer a minha cava. Ah, é importante a gente verificar se a cava da base tá batendo com a nossa cava real, tá?
Então eu venho aqui, ó, a minha cava tá certinha. A altura da cava é medida a partir do ponto mais alto do pescoço. Se você tem dúvida de como tirar medidas do corpo, vou deixar também linkada aqui na descrição a primeira aula do meu curso gratuito de costura, que tá aqui no canal. A primeira aula é justamente ensinando a tirar as medidas do corpo. E aí eu venho aqui com uma régua curva. Se eu precisasse aumentar a cava, eu aumentava. Se eu precisasse diminuir também. Mas aqui no meu caso eu não preciso mexer em nada na minha cava. Então eu só vou mesmo alterar o meu ombro. Todas as réguas que eu uso aqui no canal é da nossa parceira Mundial Réguas, tá? Tem aí o link pra vocês. Então, se na hora da minha prova eu ver que a minha cava, ela deu uma deformada, deu um papo, eu fecho uma pence aqui na cava, não tem problema nenhum, tá bom? E aí a gente vai vendo possibilidades de ajuste na hora da etapa da prova. Se você quiser aumentar o comprimento da sua peça aqui, você aumenta. Mas no meu caso, eu quero que ela fique exatamente na altura da minha cintura alta, que é a altura da blusa da base. Vou acrescentar o transpasse, porque aqui a gente vai ter um abotoamento. Então, você define quanto você quer de transpasse. Eu vou deixar aqui 3 centímetros de transpasse, mais um de costura, de virada. Então, no total, 4 centímetros. Eu coloco em cima e embaixo. Então, tem 1, 2, 3, 4. Chegou a hora da gente cortar isso daqui. E quando a gente tem pences e curvas, é preciso tomar um pouco de cuidado. Agora eu vou conferir se a cintura tá batendo. Como eu quero um efeito blusê nesse meu vestido, ou seja, eu vou ter um elástico ou um cadacinho que eu vou amarrar pra ajustar, eu não quero que essa cintura ela fique definida no meu modelo, mas eu quero que ela fique ajustável. Bom, total da minha cintura dividido por 4... Como estamos trabalhando com a quarta parte do molde, é 18 centímetros. Sem contar com transpasse, eu estou com 20 centímetros. 2 a mais. Se eu quisesse ela ajustadinha, eu ia fechar ou uma pence de 2 centímetros aqui, ou eu ia tirar aqui do total da cintura. Como eu quero que ela fique bem folgadinha, eu vou fazer o contrário. Eu vou ampliar um pouco mais essa cintura, acrescentando 3 centímetros. Como eu já tenho 2... eu vou ficar com 5 centímetros a mais. E vou ligar aqui no finalzinho da minha cava. Agora sim a gente vai cortar isso aqui. Percebam que tá desigual? Ela começa aqui e sobe. Então eu preciso ajustar essa linha da cintura. Vou fechar a minha pence. Olha como as linhas não se encontram. Tá uma mais baixa do que a outra. Vou fechar aqui o final da minha cintura até o início do transpasse. Se você fosse fechar uma pence aqui, você precisaria fechar ela aqui no papel, fazer essa ligação e passar uma carretilha em cima da pence para formar o pontilhadinho aqui, que é o que a gente vai fazer aqui. Então já defini aqui a minha linha. Aqui eu preciso fazer o biquinho da minha pence. Então eu vou fechar a minha pence, onde realmente vai ser na costura. Lembra que eu diminuí aqui? Então vai ser aqui a minha referência. Agora eu vou fazer novamente aqui a minha linha. Vou fazer de outra cor. No final da minha cava até o final aqui da minha cintura. E em cima da pence eu passo essa carretilha, que é como se fosse um cortador de pizza, tá vendo? É pra gente marcar o molde mesmo. Formou aqui, tá vendo? Olha, o meu pontilhado. Tá vendo? Se eu cortasse aqui, como ia faltar na hora da costura, ia ficar um buraco no avesso da minha pence. Então é aqui que a gente vai cortar. Aqui também, na hora da gente cortar no decote, a gente não pode cortar reto assim, com o molde aberto. Vou primeiro cortar aqui. Agora a gente vai fechar aqui como se a gente estivesse fazendo na costura. Então eu deixei 1 centímetro aqui de folga pra poder fazer a viradinha de acabamento. E depois 3 centímetros. Agora sim que eu vou cortar esse decote. Olha isso aqui quando a gente abre, gente. Isso aqui ia ficar um buraco enorme aqui atrás, sem tecido pra fazer a curva do decote. Tá? Então se atentem a isso. Você também pode fazer um abotoamento em que você encaixa como se fosse um viés. Tá? Aqui eu prefiro colocar inteiro e virar tudo pra dentro. Prontinho, tá aqui então a minha parte superior do meu vestido. Eu vou cortar essa peça 2 vezes no meu tecido. A parte de trás ela é infinitamente mais simples, porque não tem nenhum detalhe. Então eu vou pegar aqui o meu molde das costas e vou simplesmente transpassar ele aqui. Transpassar não, copiar. Vou conferir a altura da minha cava, se tá certinha, se tá muito grande.
Ó, a cava das costas tá maior, então eu vou subir um pouquinho e deixar na mesma altura da cava da frente. Aqui, meu ombro também vou ajustar pro tamanho do ombro da frente de 8 centímetros. E aqui eu refaço a minha cava. Na medida que eu subir a minha cava, eu tenho que refazer a minha lateral. Só que primeiro eu vou ajustar aqui minha cintura, deixando ela com a mesma medida que a da frente. Aqui eu tenho 1 centímetro a mais. Tá 1 centímetro a mais do que a medida da minha cintura real. Então eu vou deixar 5 com a mesma medida de folga da frente. Então 1, 2, 3, 4, 5. Agora sim que eu ligo aqui na minha cava nova. Só isso. Essa peça das costas, eu tenho aqui a dobra do meu tecido. Então eu vou cortar apenas uma vez na dobra do meu tecido. Olha, eu tenho uma pence pra fechar aqui na minha lateral da frente. Então quando eu fechar essa pence, essa lateral vai diminuir. Então eu tenho duas opções. Ou eu diminuo a lateral das costas, ou eu já aumento a minha peça no comprimento da frente, pra que quando isso acontecer, case. Porque na hora da costura, uma lateral tem que casar com a outra, certo? Tá, então o que eu vou fazer? Ó, tá faltando isso aqui pra casar com a minha peça da frente, que é 3 centímetros. Então na hora de cortar, posso fazer isso agora, colar outro papel aqui, mas acho que é perda de tempo. Eu vou descer mais 3 centímetros na hora do meu corte, tá? Porque aí eu deixo aquele efeito blusê na frente. Vou usar agora a base da saia da frente pra fazer uma saia vazia simples. Vou fazer de maneira acelerada aqui só pra vocês verem, mas tem vídeo aqui no canal ensinando a fazer a base da saia e aumentar e modificar pra saia vazia. A única coisa que eu quero que vocês se atentem aqui é no comprimento final da peça. Então eu defini que eu quero 100 centímetros, ou seja, 1 metro no comprimento total do meu vestido. Então daqui do ponto mais alto do ombro até aqui eu tenho 45 centímetros. Se eu quero 100, me restam 55 centímetros pra minha peça da saia. E aí eu faço com 55 mais a bainha, 57. Aqui eu vou ampliar 1,5 essa minha saia, porque ela tá um pouquinho só menor do que o meu manequim. Então eu já ampliei pra cá, o restante eu vou copiar normal. Aqui na minha cintura também eu vou deixar com a mesma medida da cintura da blusa. Pronto, vou usar esse molde tanto para a peça da frente quanto para a peça das costas. Então aqui eu tenho centro frente, centro costas e dobra do tecido. Vou cortar duas vezes na dobra do tecido, porque vai ser a minha frente e minhas costas. Agora para fazer a nossa gola, eu já ensinei aqui no canal algumas vezes em outros modelos. No modelo de chemise, por exemplo, eu já ensinei o passo a passo certinho de como fazer a gola, mas eu vou fazer aqui rapidinho com vocês. Então a primeira coisa que a gente tem que fazer é medir o contorno aqui do nosso decote, frente e trás. Então a gente vem com a fitinha, tem um 9 no decote de trás, 10 no decote da frente, sem contar o transpasse, tá? Porque esse transpasse ele vai vir pra dentro. Se você estiver colocando um transpasse que você vai encaixar, aí você conta. Então eu tenho aqui 19 centímetros de gola. Vou fazer uma modelagem bem simples, de forma que a gola fique inteira, tá? Já vou traçar aqui uma margem e vou colocar o comprimento da minha gola. Eu tenho 19 centímetros de gola e a altura eu sempre trabalho com 10 centímetros. E eu coloco 6 centímetros para a gola de cima e 4 centímetros para o pé da gola. Fecha esse retângulo e marca do lado de cá, 6 para cima e 4 para baixo. A gente vai passar uma linha aqui só para a gente conseguir desenhar, mas ela não vai ser cortada. Aqui a gente vai marcar o valor do transpasse, que vai ser essa margem aqui que a gente deixou. Eu deixei 3 centímetros. Então eu vou marcar aqui também 3 centímetros, certo? Aqui eu vou fazer o arredondamento da minha gola, do pezinho da minha gola. Então vem com qualquer curva. Ó, essa daqui ficou perfeita. Prontinho. Agora eu vou ligar com uma linha reta daqui até essa ponta e vou deixar passar no máximo 2 centímetros. Feito isso, eu venho com uma régua curva e vou começar reto e subir encontrando esse ponto. Aqui já ficou perfeito, ó. Aqui tem que ser reto, porque quando a gente cortar na dobra, se não tiver retinho, vai formar um bico aqui.
Aqui você tem essa opção de deixar pontudo ou de arredondar e deixar a sua gola redondinha aqui em cima. Eu vou deixar assim mesmo. Aqui a gente tem a dobra e a gente vai cortar duas vezes na dobra do tecido no tecido e uma vez na dobra da entretela, tá? Porque a gente precisa estruturar essa gola. E aí você tem duas opções. Ou você trabalha com ela separada da forma tradicional, corta aqui e faz a montagem. Vou deixar pra vocês linkado aí como faz a montagem da gola de colarinho tradicional. Ou você pode fazer dessa forma mais informal aqui, que é o que eu vou fazer. Vou deixar a gola inteira. Então esse aqui é o modelo de gola do nosso modelinho de hoje. Vou cortar todas as peças no meu tecido, segundo as indicações da modelagem. Então hoje a gente vai trabalhar com linho que chegou lá da loja Metropolitan Fashion, que fica lá na rua Jolie, no Brás, em São Paulo. Esse linho é maravilhoso porque ele tem elastano. Eles enviam para todo o Brasil, link na descrição. Vamos então primeiro identificar a lateral do tecido, que é onde tem toda essa marcação aqui furadinha, desfiadinha, e dobrar direito com direito. Depois disso é só posicionar os moldes e cortar de acordo com o que a gente falou lá na modelagem. Onde tem molde para colocar na dobra, a gente coloca. Onde não tem, a gente corta separado. Já fiz a estruturação de uma das partes da gola no avesso da peça em apenas uma parte. Então eu fiz aqui no ferro a colagem da minha entretela termocolante. Vou preparar a minha gola colocando direito com direito. Se você quiser, pode alfinetar. Vou fixar aqui nas pontas. E eu gosto de costurar com a entretela para cima, porque aí o tecido embaixo desliza bem na máquina. Aqui onde tem a gola, eu vou iniciar virando 1 centímetro e passando uma costura bem aqui na beiradinha. Passar uma costura aqui. Depois eu vou colocar direito com direito e costurar todo o contorno da gola, deixando a base aberta. Aqui bem no encontrinho da curva tem que dar um pique e na parte de baixo curva também tem que dar vários piques. Aqui na pontinha da gola também tirei o excesso e aquela viradinha que a gente fez, ó, fez com que a peça de cima ficasse maior do que a peça de baixo. Daí é só revirar a gola. Agora eu vou pra peça da frente, vou abrir aqui avesso com avesso. Aqui eu tenho a marcação do final da minha pence. Vou dobrar aqui nos piques das laterais e vou fechar minha pence aqui onde tem a minha marcação. Em seguida, eu vou fazer a virada aqui do meu transpasse. Então, eu tenho os piques aqui, olha, embaixo e em cima. Viro 1 centímetro pra dentro, lembrando que eu tô com o meu avesso pra cima. Vou virar 1 centímetro pra dentro, depois no outro pique e vou alfinetar. Deixando o meu transpasse com 3 centímetros, como eu havia calculado lá na modelagem. Faço isso e passo um pesponto bem aqui. Se você quiser, você pode passar aqui na frente, na beiradinha também. Mas eu vou passar só aqui na dobra e faço a mesma coisa aqui na outra peça. Vou aproveitar que eu vou pra máquina e vou levar também a minha saia. Vou fechar direito com direito, da mesma forma que foi cortada, as duas laterais. No overlock e na reta. Se você não tiver overlock, você pode fazer um zigue-zague para fazer um acabamento ou uma costura francesa. Agora eu tenho aqui a peça das minhas costas. Vou colocar direito com direito da peça de trás com a peça da frente. Vou fechar os ombros e as laterais. Tô aqui com a minha peça fechada, vou virar agora direito com direito, colocar a minha peça esquerda por cima da direita e ó, vou fazer aqui a função do transpasse. Vou passar uma costura aqui pra prender, porque é só a parte de cima que vai ter abertura, embaixo não. Agora eu vou fazer a montagem da minha gola. Já tenho o pique aqui no centro do decote das costas e a minha gola já tá preparada. Depois que eu fiz todo esse trabalho de montagem de gola, de preparação, é muito importante a gente conferir pontinha com pontinha,
se a nossa gola tá batendo o mesmo tamanho. Isso aqui vai fazer com que a sua gola não fique torta, ó. Essa altura aqui tem que estar a mesma nas duas peças. Aqui não pode acontecer isso daqui, senão não vai encaixar direito no decote. Tem que o meio bater certinho todas as medidas da gola, tá? Inclusive aqui a folga que você deixou no início, na hora que virou aquela pecinha de dentro. Então eu vou dar o pique aqui no centro da gola, na parte de trás, pra gente poder casar aqui, ó. Vou abrir direito com direito. Eu vou casar esses dois piques aqui. Depois eu vou casar lá na frente, bem certinho. Do outro lado a mesma coisa. Vou casar lá no centro frente, ó. Fica bem fácil. Por isso que é importante essa etapa inicial aqui de virar essa borda que tá entretelada. Depois fica muito fácil a montagem. E agora é só passar uma costura reta prendendo essa parte aqui. Depois que eu fixei a gola aqui no meu decote, fica muito mais fácil porque a gente fez aquela viradinha no início. A gente não precisa ficar virando a pontinha e encaixando, já tá virado. Eu só vou mesmo colocar por cima da costura e alfinetar. Agora a gente vai passar uma costura prendendo essa pontinha aqui na costura de montagem da gola e contornar todo o restante até chegar aqui novamente. Se você quiser depois fazer uma costura só pra poder fazer a marcação aqui do pé da gola, pode. Se não, não tem problema, não precisa. Aqui então tá a montagem da nossa gola, já fiz aqui o transpasse, já fiz a prova aqui da blusa, vi que minha cava não ficou com papo aqui, mas se for necessário, gente, vocês entrem mais aqui, tá? Porque realmente vai ficar feio uma pence aqui e outra aqui no busto. Agora a gente vai unir a saia com a blusa, o centro aqui das minhas costas já tá marcadinho, vou fazer um pique aqui no centro frente, bem no meio do transpasse, minha saia já tá fechada e vou fazer um pique também no centro da saia. Então a gente não vai precisar primeiro franzir um, depois franzir o outro, não. A gente vai unir direto, porque estão do mesmo tamanho, porém tá mais largo do que as minhas medidas, então a gente vai ajustar com o elástico depois. Vou colocar aqui direito com direito, ó, unir os piques aqui dos centros, casar as costuras das laterais, que a gente já pode introduzir uma peça dentro da outra, fica muito mais fácil de trabalhar. Prontinho. Fixei aqui, agora eu vou passar uma costura em todo o redor, reto e overlock. Tenho aqui a união da saia com a blusa. Eu cortei com 5 cm de largura, no mesmo sentido que eu cortei todas as peças, uma tira pra gente fazer o túnelzinho pra passar o elástico. Poderia já ter prendido esse túnel aqui, entre a saia e a blusa, porque depois eu só rebatia pra baixo, mas a gente pode costurar aqui. Então eu vou começar aqui pela lateral. Vou virar a bandinha pra dentro e vou passar uma costura bem rente essa montagem aqui da saia. Então eu vou vindo costurando aqui em todo o redor da minha peça. Tem isso aqui. Agora eu vou baixar essa tira por cima da saia e eu vou virar aqui, ó, o máximo que eu puder para formar um túnelzinho e passar um pesponto aqui.
então esse túnel aqui, naquelas partezinhas que a gente sobrepôs aqui na lateral, é a entradinha que a gente vai colocar o elástico. Vou usar aqui uma pinça. Peguei um elástico que tem 2 centímetros a menos do que a circunferência total da minha cintura e vou introduzir aqui. Na cava, eu vou fazer um acabamento em revel, como eu sempre faço em todos os meus modelos, que é uma tira cortada no fio reto mesmo. Aqui tem uns 4 centímetros de largura. Vou costurar direito com direito. Depois de costurar em todo o contorno da cava, você vai abrir essa tira, puxar a folga de costura pro lado da tira e fazer um pesponto bem rente à borda de montagem aqui, por cima da tira. Depois a gente vai virar tudo pra dentro e vai virar metade pra dentro da tira e fazer outro pesponto. Assim a tirinha vai ficar toda pro avesso e no direito só o pesponto de acabamento, ou você pode fazer um viés comum.